Começando mais um vídeo. Hoje é sexta-feira de dar aquela boa limpada na casa. Como vocês podem ver, eu tô aqui no meu quarto, que agora eu vou trocar o lençol, a fronha. Eu gosto sempre de estar fazendo isso na sexta-feira. Então eu vou colocar vocês aqui no tripé pra gente começar, tá bom? Gente, já terminei de arrumar a cama. Ó, coloquei essa coberta mesmo, que já tava. Daí troquei o lençol, as fronhas. Eu acho bem bonita essa coberta. Essa coberta eu ganhei da minha sogra. Daí eu vou deixar ela assim mesmo, estendida na cama. Agora, eu acho que eu vou lavar a calçada. Antes, eu quero mostrar o quarto das crianças. Ó a bagunça de roupa que eles deixaram jogado. Onde? O Léo tá dormindo ainda, a Rafa também. Olha a bagunça, a cama da Rafaela. Mas daqui a pouco eles acordam, daí eu já faço eles ajuntar essas roupas, dobrar as cobertas. Daí eu também vou tirar o lençol do Léo, da Rafa, as fronhas. E é isso, mas antes eu vou lá lavar a calçada. Olha só, gente, aqui também tá bem desorganizado, sofá, ó, tem que arrumar, tirar um monte de coisa. Mas, gente, é de um dia só de não fazer as coisas, olha já o jeito que fica. Tirar essas toalhas daqui, colocar lá pra secar. Ó, uma baguncinha aqui na mesa. Dobrar roupa, dar uma organizada ali no balcão. Daí eu vou varrer tudo, a cozinha, passar pano. Daí, aqui que eu tô falando que eu quero lavar. Ó, aqui na frente da casa, calçada, eu lavo uma vez na semana. Daí agora eu vou lavar tudo aqui. Vou colocar a mangueira e vou começar a lavar. Prontinho, gente. Já lavei a calçada, já tá tudo limpinho. Agora eu vou mostrar pra vocês aonde que eu vou lavar. Eu vou lavar aqui o corredor, aonde vai pra casa da minha mãe. Ó, tem que lavar tudo isso daqui. É sempre eu e minha mãe que lava junto, sabe? Só que ela foi pro sítio, daí eu vou lavar sozinha. Só que eu não vou mostrar eu lavando porque não tem onde eu colocar vocês. Porque se eu colocar o tripé aqui, sabe? Daí a água lá de cima escorre e vem no tripé. Mas eu vou lavar isso daqui também. Prontinho, o corredor já tudo lavadinho. Ó, tudo limpinho. Então, gente, o que eu queria fazer agora era lavar o meu banheiro. Daí pra mim começar já a varrer os quartos, o corredor e passar pano em tudo. Só que, gente, hoje vai ser assim uma sexta-feira que vai ser muito apurada pra mim. Porque agora eu tenho que ir lá na escola da Rafaela, ela tem que ir comigo também, porque a gente tem que ir lá buscar um monte de atividade, porque assim, a gente vai toda semana buscar atividade, daí vai fazendo no decorrer da semana, sabe? E vai fazendo assim, vai indo buscar daí na sexta-feira. Então daí eu tenho que ir lá agora, porque tem que começar a ir buscar às 10 horas. Daí eu vou lá, aí depois, gente, eu chego, não sei se vai dar tempo de estar arrumando a cozinha, porque daí já é quase o horário do almoço, então, gente, vai ser uma loucura. Aí depois, às 2 horas, eu tenho que ir trabalhar, ai, gente do céu, então hoje vai ser muito apurado. Mas nem que eu termine o meu serviço à noite, eu tenho que terminar de organizar minha casa. Então, gente, falando mais uma coisinha, eu queria levar vocês comigo, só que não vai dar, o meu celular tá com pouca bateria, então eu vou deixar aqui carregando e vamos lá, né, Rafa? Sim. Estamos atrasadas já. Gente, já cheguei. Graças a Deus, foi bem rapidinho lá na escola. A professora só deu as atividades e eu achei que ela ia corrigir alguma coisa lá junto, sabe? Só que não, daí foi bem rapidinho, a gente só pegou e já veio. Então agora eu vou ajeitar aqui o sofá, as almofadinhas e daí eu vou colocar no vídeo bem rapidinho, tá?
coloco um pouquinho de detergente na água. Eu uso qualquer detergente pra passar pano no chão. E um cheirinho, ó. Eu uso esse daqui, ó, da UAU. Eu acho bem gostosinho ele. E já vou passar pano. Já consegui terminar de lavar meu banheiro, daí eu dei uma pausa pra mim fazer o almoço. Eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Eu vou fazer uma carne de panela. É a carne que eu tô usando, gente, é o cetinho. Daí eu lavei ela, piquei, aí coloquei um pouquinho de banha na panela, coloquei alho, alho inteiro mesmo, cebola picada, um pouquinho de sal, colorau e pimenta. Agora eu vou tampar a panela e vou deixar aqui uns 15 minutinhos. Não vou colocar mais água, nada, porque eu já lavei ela, daí vai soltar bastante água, né? E eu não gosto também de carne muito mole, eu gosto que ela fique mais firminha. É muito bom fazer assim, gente, colocando tudo na panela, porque a hora que a gente abrir ela, os temperos já vai estar assim bem moidinho, sabe? Daí vai pegar bastante o sabor na carne e já sai fritinho, fica muito bom. Aí coloquei a água aqui pra esquentar, pra mim fazer o arroz. Daí eu vou fazer uma saladinha de rúcula e esquentar o feijão. E é isso. E esse foi o resultado do meu almocinho. Delícia! Gente, agora eu voltei pra cá, porque agora eu vou aqui limpar o corredor, varrer os quartos e passar pano. Só pra me mostrar um pouco eu, ó. Deixa eu vir um pouquinho mais pra cá, que aqui tá mais bonito, ó. Eu tô com essa blusa aqui, ó, porque tá meio friozinho. E de short, tá bom, gente? Tô cabelo solto, look bem bonito, tá bom, meninas? Beijão pra vocês, eu tenho que cortar minha unha porque ela tá muito feia. A Mimizinha tá aqui, ó, gente. Tá aqui com o menino porque ela tá com fome, né, bebê? Ah, ela é muito bonitinha, vou deixar ela com o menino ali. Ih! Eu vou. Minha mãe tá ali, ó, gente. Pronto, vá. O Léo tá ali e o meu pai. A mãe também tá gravando. A mãe tá fazendo faxina da casa hoje. Sim. Gente, agora eu vou lavar a louça. Ó, que bagunça que tá aqui. Então vamos lá. Ali eles já estão terminando de almoçar. E é isso aí. Vamos que vamos.
Vou mostrar para vocês o resultado da casa limpa. Chão tudo limpinho. Mesa. Ó, aqui na cozinha, fogão limpinho. O balcão tudo em ordem. Faltando de louça que eu lavei. Ai, gente do céu. Mas graças a Deus terminei tudo. Ó, tudo organizado. Agora vamos lá em cima. Só que, gente, eu acho que vai ficar um pouco escuro porque acabou a luz aqui em casa. Daí, como essa parte aqui é mais escurinha e também tá um tempo de chuva, daí ficou escuro. Mas eu vou ligar o flash, tá? A gente, tá escuro. Mas, ó, o chão ficou tudo limpinho. Ai, que pena que vai ficar ruim a filmagem. Mas, ó, o quarto tá tudo organizadinho. A Rafa limpou aqui a penteadeira dela, deixou tudo limpinho. Arrumou a cama dela lá em cima. Ó, a cama do Léo, tudo arrumadinho. Agora, aqui no meu quarto, também tá tudo limpo. Até parece que tá à noite, né, gente? Mas não é. É que acabou a luz. Ai, que ruim. Aí ficou aquelas roupas ali, porque eu tirei do varal pra dobrar, mas eu vou dobrar depois. A boneca da Rafa em cima da minha cama. E o banheiro. Ai, eu queria mostrar o banheiro pra vocês, que ficou tão limpinho. Gente, o box ficou muito limpinho. Eu limpo com Veja. Aquele Veja desengordurante de limão, gente do céu, é uma maravilha. Ficou bem brilhosinho. Ó, aqui tudo limpinho. E é isso, gente. Mais um dia vencido, né? Deixa eu mostrar daqui de cima. Ó, tudo organizado. Vou mostrar rapidinho pra vocês. Gente, esse aqui é o Veja desengordurante que eu uso. Ele é muito bom, ele não é muito barato não, eu paguei 8 e pouquinho, mas vale a pena. Ele, olha, deixa muito, muito limpinho. Pra limpar os armários, então, em cima dos armários, que ajunta muita gordura, né? A gente passa o paninho com ele e desliza. Então, ó, vale a pena o investimento. Então, gente, eu já vou me despedindo aqui de vocês, já vou finalizar esse vídeo, porque eu já tô indo trabalhar, eu já tô um pouquinho atrasada, já é 2h20. Então é isso, gente, essa é a minha rotina, o jeito que eu limpo a casa, eu acho legal compartilhar vídeos assim, porque uma inspira a outra, né? Porque tem aquele dia que a gente tá meio pra baixo, meio desanimada, aí quando eu vejo assim vídeo de outras pessoas, assim, eu acho tão legal, sabe? Que anima também e mostra como que é a realidade da vida, né? E uma coisa que eu também tenho que falar pra vocês, gente, é uma coisa que eu vou levar assim pro resto da minha vida. É que a gente tem que se contentar com a vida que a gente tem. Porque se a gente se contentar com a vida que a gente tem, a gente vai ser a pessoa mais feliz do mundo, não é mesmo? O importante é a gente estar com saúde, a nossa família estar bem, tudo em paz, não é mesmo? Isso é muito, muito gratificante. E é isso, tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês curtam, se inscrevam aqui no meu canal, na descrição do vídeo. Eu também vou deixar meu Instagram para quem quiser ir lá me seguir. Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um big beijo para todos vocês e tchau!